Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quarta-feira. Hoje é dia 9 de março de 2022. A partir de agora você vem aqui junto com o Nilson Araújo, porque vamos levar para você aí na sua casa, no seu trabalho, no seu smartphone, as principais notícias da nossa cidade, também da nossa região, do Brasil e do mundo. Onde você participa também, se você tiver uma reclamação, um problema aí no seu bairro, entre em contato conosco, nosso telefone, o WhatsApp é o 997824426, tá certo, minha gente? Fique à vontade, vamos compartilhar aqui o nosso programa, compartilhe aqui para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas possíveis, tá certo? Se inscreva, clique no gostei e ative o sininho. Vamos para frente que atrás está cheio de gente. Olha, morreu ontem o industrial José Cerchiari, aos 83 anos de idade, vítima de um infarto e acidente vascular cerebral, o AVC. Pessoa muito conhecida aqui em Santa Bárbara do Oeste, José Cerchiari sofreu há 40 dias praticamente um infarto e AVC. Ele ficou hospitalizado e faleceu ontem, 10 para 1 da tarde. Nas redes sociais, a filha dele, a Fabiane, escreveu da seguinte forma, abre aspas, meu pai descansou, 40 dias sofreu um infarto e AVC, você foi guerreiro, 25 dias voltou para o quarto, conversamos muito, conversou com todos e agora se foi. Vivi os meus melhores 43 anos da minha vida com ele. Te amarei eternamente, né? As palavras na rede social da filha Fabiane ao pai José Cerchiari. Né? Os nossos sentimentos aos familiares, que ele possa descansar em paz e que todo mundo, né, claro, comovido, triste com esse passamento. Ontem a Câmara Municipal, nós tivemos lá 2 projetos, mas teve um que causou um pouco mais de polêmica pelo fato de tirar aí toda a burocracia dos trâmites nos departamentos públicos aqui de Santa Bárbara do Oeste. Esse projeto que instituía o Estatuto da Desburocratização e reconhecimento, como por exemplo, dispensando, né, o reconhecimento de firma, de autenticação, de cópia de documentos e também a simplificação de atos administrativos na prestação de serviço público aqui no município de Santa Bárbara. Foi rejeitado ontem por 9-6 na Câmara de Vereadores, daí a votação. Os vereadores que votaram contra o projeto, Careca do Esporte, Celso Ávila, Carlos Fontes, Baquim Júnior, Kifu, Esther Moraes, Kátia Ferrari, Jesus Vendedor e Reinaldo Casemiro. Os que votaram a favor, Eliel Miranda, que é o autor do projeto, Carlão Motorista, Felipe Corá, Isaac Sorrilo, o Isaac Motorista, Arnaldo Alves e Nilson Araújo. Então nós tivemos esse projeto ontem apresentado, infelizmente não foi aprovado pela maioria dos vereadores. É lamentável, lamentável mesmo, porque o que acontece? Hoje, eu dou sempre esse exemplo porque é um exemplo de cunho popular. A maioria dos aposentados que hoje necessitam pedir, solicitar a isenção do IPTU, minha gente, só dor de cabeça, só dor de cabeça. A prefeitura dificulta tanto que pede para esses, né, aposentados uma pasta cheia, lotada, recheada de documentos. E aí o aposentado vai lá no setor de protocolo da prefeitura, né, vai lá no setor de protocolo e o que acontece? Aquela montanha de documentos são inservíveis, ainda não é o suficiente, ainda não são suficientes. Então esse projeto
iria ajudar a tirar toda essa desburocratização no município de Santa Bárbara do Oeste. Só que, infelizmente, a maioria dos vereadores disseram não e votaram contra. Projeto que iria beneficiar muito aí a população de Santa Bárbara do Oeste. Olha, a Guarda Municipal interceptou um caminhão, é isso? Temos imagens aí desse caminhão? É, foi na cidade de Limeira, correto? Foi na cidade de Limeira, tá aí o caminhão, o veículo foi encontrado após ter sido visto transitando em uma rodovia pela Muralha Digital. Segundo a corporação, o caminhão foi roubado em Engenheiro Coelho e ia para sentido Iracemápolis. Durante a tentativa de abordagem pelos agentes, que teve até o apoio do Águia da Polícia Militar, veja aí, o motorista tentou jogar o veículo em cima da viatura. O suspeito perdeu o controle do caminhão, segundo a guarda, ele cruzou a pista contrária e abandonou o veículo às margens da rodovia. Ele conseguiu fugir. O funcionário da empresa responsável pelo caminhão também não foi encontrado para prestar esclarecimento. Essa ação da Guarda Civil Municipal da cidade de Limeira, junto com o apoio do Águia da Polícia Militar, interceptando esse caminhão que teria sido roubado na cidade de Engenheiro Coelho e localizado em Iracemápolis, né? Tá aí a bela ação da polícia militar e também da Guarda Civil. As forças de segurança trabalhando em conjunto em prol à população. Bom, minha gente, obrigado pelo carinho, valeu pela sua audiência. Lembrando, se você tiver aí uma reportagem, uma sugestão, entre em contato conosco, tem os nossos canais, faça os seus comentários aqui na nossa live. O WhatsApp é o 997-82-4426, tá certo? Então é isso aí. Até amanhã, acabou o jornal. Mexeu com você, mexeu comigo.